can you go to the elevator to I go to a Specsalas? Of course not. Thank you. Chega agora do quadro, entrevista com o especialista. Mesinha de ping-pong, né? Não tem esse tipo de climinha bom aqui, sacanagem. O senhor é? Bruno Penot. Sou criativo de publicidade. Ué, não... cadê a aliança? Como assim, não... mulher? Eu olhei pros seus dedos, eu olhei pra eles. Merda! Por quê? Por quê? Manda um beijo pra ela, também adoro ela. Sorrisão bom. Deus, me deixa um sonho que não podes cumprir. Agora entendi o vidro. É vidro? É. É por quê? Tá, tô cuspindo? Falando cuspindo? Call to action, network, branding, brainstorming, target, market. Por que é tanto ódio pela língua portuguesa? Não sei te dizer também. Quando eu cheguei, isso, né? Já era assim. É tipo, a gente vai fazer um call. Caralho, ô pira, então não vai fazer uma ligação? Por que do nada é um call fazer um call to the Potomac? Não te irrita, não? Ou eu tô bastante na TPM? Puta, eu vou quebrar essa mesa inteira na cara de você, mas assim. Tem incomoda um monte de gente, não me incomoda, não. Acho legal... Canceriano, hein? Não. Tô. Tem umas duas tentativas. Não, peraí, peraí. Então, gêmeos. Não, o mais legal. Deve ah, pra... leão. Putz, tá ruim, tá ruim, longe. Meu segredo é leão. Não, é. Meu... O mais legal... Ares, pra te facilitar. O mais legal é Ares? Eu ouvi dizer que é. Ah, eu só não? Podia um ariano bem prepotente pra soltar uma dessa aqui na minha cara, achando que eu, com o meu brilho do leão, não iria revidar. Leão é quase tão legal. Mas qual a diferença entre um call e uma ligação? Justifique sua resposta, exatamente assim. Uma em português, outra em inglês. Ih, fiquei preocupado, você vai voltar pra casa como? Você vai dirigindo, não, né? Não, tu fica com o cara. O senhor já tomou no call? Oh, várias vezes. No call, várias vezes. E repetiu a ligação, falou, ah, foi quero um super desagradável, inclusive. É mesmo, doutor? Gostei. É horrível. Já tentou mesmo, na moral? Eu liguei inocentemente, quando eu vi, já tinha tomado e já era, já tinha... O quê? Um brotherzão teu, bacana? Não, tô falando de trabalho, só trabalho. Ah, pô, eu felizona, pô, o cara chegou e falou que deu cu aqui numa tranquilidade, pô. Um brainstorming que dá errado é um ruim storming. É um péssimo storming. Você consegue vender minha mãe? Consigo vender sua mãe mole. Consegue vender meu pai? É compra casada, tudo, venda tudo, casada. Tudo tem um lado positivo, a questão é procurar... Olha só, a minha mãe tem vários lados positivos. Eu tenho certeza. A gente vai brigar por causa da minha mãe. Vende a tua, prefiro que você tá vendendo... Vende a tua. Eu vendo a minha também. Tirar minha mãe da... Um beijo, minha mãe. Onde quer que você esteja. Ah, não, gente, não fala não, isso. Não tá procurando a câmera, não. Ah, minha tá, mãe. Gente. Pelo amor de Deus. É ali, mãe. Senhora. Não, porque aí depois ela aparece. Não, adorei o tá programa. Ótimo. Eu, aí eu mato. Tá ótima, acho que tava morta, todas. Acho que a coisa joga tá no trem. A prontando deve estar te vendo, inclusive. Senhora. Letícia. Senhora. Senhora. Como fazer um comercial foda para um produto merda? Que é o que a gente chama de história da publicidade. Não, diz que a pior coisa para um mau produto é uma propaganda boa. Pior é que quando uma pessoa é como eu, se você fala assim, 3x2, o quê? Girafa, girafa pra então, ponta pra é... falecer. Eu quero 3, viver, me põe no carrinho. Andaime que dá choque. Porra, tá quanto? R$26? Caralho, galera, choque. Vamos comparar. Sério, você não pode falar. Os peixes têm camadas de nota. Tem que falar, filha de merluza, filha da puta, 2,50, sai da tua casa e compra essa porra e põe no teu prato. Aliás, você é uma ótima pra supermercado. Você consegue botar mais produtos nos mesmos 30 segundos. É verdade. Filha de merluza, 2,50. Boa. O cara comprou aqui 5 negócios. Fez legume, fez o jantar, levou pra jantar, voltou pra casa. Mas tem uma boa ideia fazer um produto de supermercado. Chã, patinho e lagarto. Veja agora. E eu sou lagarto, não? Por que todo comercial de margarina, por exemplo, tem uma família muito feliz? A margarina, ela é um antidepressivo, doutor? Por que comercial de carro, por exemplo, nunca tem trânsito? A pessoa tá sempre conseguindo dirigir, ela não para. Você sabia que... Ô, filha da puta, liga a tua seta! 9 entre 10 pessoas, por que nunca tem a realidade? É, na verdade, é porque esse problema a propaganda ou o próprio carro não vai conseguir resolver. Agora, propaganda de Natal em agosto. Quem é o publicitário com ejaculação precoce? Comente. Não, porque em agosto começa, já é Natal, não posso continuar, porque... Tem sempre eu sou dos ansiosos também, se pudesse, eu já começava logo. Quem foi o publicitário que criou a marca de nascença, por exemplo? Foi o chefe de todos os criadores. Deus. Os criativos, imagino que tenha sido. Você é ateu, não? Eu tenho um trato com Deus, eu não mando problema pra ele, ele não manda pra mim, a gente se leva numa boa. Meu Deus, você é o homem da minha vida. Cara, quem é o gênio da publicidade que criou o anúncio Trago a Pessoa Amada em 3 dias? Foi a mãe alguma coisa, eu não me lembro o sobrenome dela. E por quê? Já passaram 12 anos e nada aconteceu. Tem que reclamar no Conar.
O senhor incita a nossa vontade de comprar coisas que não precisamos, com dinheiro que não temos, para agradar pessoas que não gostamos. Eu posso resolver isso deixando de seguir Marina Rui Barbosa? Por que que vocês sempre escolhem Marina, hein? O que, que ela tem que eu não tenho? Beleza, senhor, tô puta. Não é verdade, eu sou dos que escolheu você, por exemplo, então não Mas não é você que me escolhe ou é o cliente? A gente abre opções, depende, às vezes a ideia vem com uma pessoa, então tem que ser uma pessoa. Naquele caso tinha que ser você. Um animal, não era faria eu. Sentido. Não, naquele... A gente ficou em dúvida entre você e um labrador, mas você tinha várias coisas, você tinha falava um rabo o texto maior. Muito melhor. Eu mexi o rabo de maneira mais carinhosa, eu tinha mais pelos, é verdade, obrigada, doutor. Não. Ah, parou de falar já? Ué, falou, parou, passou, vambora, eu, já tô na próxima. Propaganda enganosa. Quantas vezes o senhor ouviu isso quando estava nu? Eu passo. Aliás, não, mas eu não passo, não. Engraçado, eu não passo, não. Aliás, por exemplo, o senhor tá fazendo uma peça publicitária com o senhor. A gente faria uma coisa mais só pra internet. Ali tem uma internet, uma mídia de 15. Ou o senhor é uma mídia de 30 segundos, spot em rádio, outdoor? Como é que é a sua peça publicitária? O pacote é completo de quando você vai fazer uma campanha, né? Tem pacotão, é? Tem pacotão. Tem um pacotão, senhor. Vem cá, a polícia te levou em Cannes, comente. Em churrasco publicitário, o molho, a campanha, rola solto? Meu primo publicitário passa o dia trancado no quarto tocando vinheta. Como conversar com ele sobre isso? Fala sobre propaganda. Publicitário é impressionante, adora falar de propaganda. Mas você entendeu que ele está tocando vinheta o dia inteiro? Vinheta é uma parte de uma campanha, não? Vinheta? Que vinheta? Sou ingênuo, hein, doutor? Sou Magdalena ingênuo, hein? Não teve infância, não? Teve 15 anos, não, doutor? Acre na cara, espinha na mão? Entendi, agora entendi. Eu tenho um... Cíntia, agora eu tô bolada porque você é casado. Porra! Se te ligam para... Quero pedir desculpa pra sua mulher, eu tô brincando, eu tô zoando, pelo amor de Deus. Eu não pego velho. Sacanagem, tô zoando, tô brincando. Se te ligam para uma reunião, você logo marca... Logo marca. Bater com os testículos na mesa durante uma reunião criativa é uma grande sacada, comente. Quando os resultados das vendas são broxantes, só um comerciales resolve. Se o senhor riu, você já usou, né? Quando o senhor pratica o ato sexual, gosta de falar muita bobagem ou prefere um negócio marketing? Marketing. E Brandon Pitt, o seu ator favorito depois de Denzel Washington e Vieto? Uma ligação para uma grande atriz dançarina brasileira é um call de arraia. E seu apresentador favorito The Voice é o André Marques. E o ramo da publicidade que cria várias ideias para vender um produto, mas a ideia sempre cai, é o name marketing. E o jingle mais famoso do mundo é o Bells? E fazer uma propaganda de uma escola de karatê seria um comercial? E o senhor teria um filho chamado Tipo para falar: Vem logo, Tipo. Tá me entendendo como é que é? Não, é o meu dicção, trabalho, faço isso durante o dia. Pra velocidade que você fala, a sua dicção é ótima. Eu não tenho problema de dicção, eu tenho pressa em ir logo pra casa. Energia que dá gosto. Seria um bom slogan para o MD? E se eu pegar as suas nádegas, abri-las e gritar: compre um barco! Cada 30 minutos, durante 10 dias, o senhor acredita que a propaganda subanal pode ser eficiente mais do que visual? Comente, dando uma piscadinha com o seu cu, sacanagem. O melhor publicitário do mundo é Roberto. Você acha justos? Eu acho que há controvérsias. Se o cliente tem sempre razão, o senhor está sempre errado? Muito obrigada, doutor!